Taça do Mundo de Águas Abertas, etapa de Setúbal, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Uma competição que, à semelhança do que aconteceu para Londres 2012, no próximo ano, mesmo antes dos Jogos do Rio 2016, será uma vez mais o último momento de qualificação justamente para os Jogos Olímpicos. Arseni Lavrentiev nas imagens, o homem que esteve presente por Portugal, quer nos Jogos de 2008, quer também nos Jogos de 2012. Mas já lá vamos à competição principal. Para já temos aqui a prova Open, uma prova de promoção das águas abertas, 1500 metros, e não é de estranhar ver aqui o Arseni Lavrentiev, na medida em que o Olímpico, por duas vezes, já abandonou a prática competitiva, mas não quis deixar de estar presente nesta prova popular. São os instantes iniciais e com um recorde de participantes. É verdade, esta é uma prova com recorde. Nos outros anos temos sempre tido cerca de 100, 120, 130 nadadores. Este ano, também por já estar mais usual e já ser mais praticado este novo regulamento, que permite a participação de nadadores em conjunto, com fato, sem fato, nadadores não filiados na Federação Portuguesa de Natação, é um regulamento que a FINA lançou faz agora um ano e pouco e permite a participação em larga escala de todos os nadadores que queiram participar nestas distâncias de águas abertas. Cerca de 200 os participantes para esta prova de promoção, 1500 metros antes da elite, que também vamos acompanhar na reportagem. Arseni Lavrentiev, como já dissemos, está aqui presente e, como é compreensível, está ali no grupo da frente. O Arseni é um nadador que tem muitos anos de prática, teve muitos anos a treinar para estas distâncias, aliás, para as distâncias mais longas, e neste momento vai treinando e praticando apenas para se manter saudável. Aliás, tem feito muita corrida, muito ginásio e natação apenas para esparcer e para manter o vício da natação. E aqui faz uma prova a tentar acompanhar o ritmo dos mais jovens. Tal como ele próprio disse no final da prova, já não tem o treino para aguentar ritmos muito elevados e estes jovens nadadores treinam diariamente com muito afinco. E nas imagens, Soraya Ribeiro, Clube de Natação da Amadora, na frente da competição feminina. A Soraya é uma nadadora já com larga experiência, embora jovem. Há muitos anos que pratica natação em águas abertas, sempre a um nível bastante elevado. E entretanto, passamos de novo para a frente da competição, que é como quem diz para a frente da competição masculina, e víamos ali o Júnior Tiago Campos Scalabis Swim a vir para a frente, a largar aquele grupo que estávamos a acompanhar há instantes atrás, onde se incluiu o Arseni Lavrentiev e o Tiago a surpreender o Olímpico. O Tiago Campos é um nadador campeão nacional da sua categoria nas águas abertas, tem tido uma grande evolução e mostra bastante potencial a longo prazo para esta modalidade. Está aqui a fazer uma prova de trás para a frente, enquanto fez a primeira metade no meio do grupo, e agora sim atacou a prova e encontrou o próprio Arseni Lavrentiev e o restante grupo distraídos, sendo que a partir daí foi mais difícil eles seguirem no seu encalce. Muito bem, vamos então para os metros finais desta mass event de promoção de águas abertas, 1500 metros no âmbito do programa da Taça do Mundo de Águas Abertas, etapa de Setúbal, obviamente, na Baía de Setúbal. É o fecho de competição para Tiago Campos Scalabis Swim, que vai fechar com o registro de 16 minutos 24. Depois, o Arseni Lavrentiev do Alger, já como master, com 16:35. E na terceira posição, Rafael Nunes, na Vala Morense, no registro de 16 minutos 37 para os 1500 metros do percurso. Ora, na prática, o Júnior surpreende o consagrado Arseni Lavrentiev. Vamos para a reportagem para ouvir dois dos protagonistas da prova. Até à primeira boia estava quase a meio da escala e conseguir apanhar o Arseni e ultrapassá-lo nesta parte, na reta final. Justamente, quando sentiste ultrapassar o nosso Olímpico Arseni Lavrentiev, o que é que sentiste? Senti... Eu, por acaso, não sabia que era ele, mas
quando cheguei é que reparei que era o Arsénio e fiquei muito contente mesmo. E foi... não tenho palavras. Sem treino não há milagres, não é? Não tenho treino suficiente para a malta que agora nada e sofri um pouco hoje, mas gostei, aquele pico final foi fixe. Quando te sentiste ultrapassado, quando o Olímpico se sente ultrapassado pelo Júnior, o que é que ia aí na tua cabeça? Pá, não é nada habitual, mas eu percebo que os putos crescem e treinam bem e quando reparei que ele passou já estava muito à frente, ainda tentei acompanhá-lo, mas já não deu. E quanto ao setor feminino, vantagem para Soraya Ribeiro, agora em representação do Clube de Natação da Amadora. Fez o registro 16:56, repete a vitória do ano passado e coloca-se à frente da Marina Sequeira, da SFUAP, e também da Ana Carolina Gomes, em representação dos Pimpões Simai. Foi uma vitória bem conseguida, a prova foi toda no grupo do pelotão masculino, fizemos a prova toda em grupo, sendo que no fim pronto, o patamar masculino é sempre elevado e vim em perseguição até ao fim. Foi uma prova bastante curta, neste caso para o meu nado, mas também faz bem por vezes mudar um bocadinho a distância e ter outros concorrentes à altura também. E oportunidade também para vermos e ouvirmos aqui na reportagem uma das figuras cartaz das Águas Abertas em Portugal. Das Águas Abertas e não só, de todo o desporto nacional. O Olímpico António Besson Basto, um atleta eclético que faz sempre questão de estar presente. Ele, de resto, foi o grande vencedor do escalão 70, 74 anos, aqui na prova de promoção da Taça do Mundo de Águas Abertas, etapa de Setúbal. Obrigado. Eu não perco estes bocadinhos. Como eu tenho dito, eu quero acabar como comecei. E então aproveito estas provazinhas até para fazer um treino. Não tenho tido. Não posso durante a semana descansar. Tenho que fazer estas provas com cabeça porque levei a semana toda na berlinga a apanhar, percebo. E 5, 6 horas dentro da água é muito duro. E para um rapaz novo como eu, já começa a sentir e tem que fazer estas coisas com uma certa cabeça. E entre os participantes fomos encontrar também um atleta de polo aquático, Nuno Lobo. Agora já na componente treinador, mas ainda assim vai experimentar as águas abertas. Em primeiro lugar, é uma sensação completamente diferente, porque é um desporto que exige, há aqui uma combinação de fatores, mas acima de tudo é aliciante, é motivante. A prova é Setúbal, que é famosíssima. Eu já tinha estado aqui há uns anos a ver de fora, e achei que era bom participar, ou pelo menos tentar participar, cheguei ao fim. E estou também aqui porque faço parte de um projeto master do Fluvial Portuense, onde eu sou treinador da natação, e aproveitei para vir acompanhar e apoiar também os meus atletas. Juntei no fundo as duas coisas em uma só. E depois da prova de promoção, vamos lá então para a Taça do Mundo. Etapa de Setúbal, Taça do Mundo de Águas Abertas. Estamos a ver aqui alguns dos elementos da seleção nacional, designadamente o Rafael Gil, também o Vasco Gaspar, mas a seleção tinha ainda outros nomes como o Hugo Ribeiro e o Tiago Oliveira, isto no âmbito do setor masculino. O momento de partida para os 10 km de prova, ou seja, a maratona nas Águas Abertas. Esta prova, mais uma vez, realiza-se aqui na Baía de Setúbal. É uma prova já crónica do Circuito Mundial de Taças do Mundo. E este ano, mais uma vez, teve uma excelente participação. Também é das poucas etapas a realizarem-se na Europa. O ano passado tinha sido a única e este ano não. Este ano há mais etapas, mas embora ainda sejam poucas. E os nadadores aproveitam esta época, já muito perto dos Mundiais de Kazan. Estamos a um mês dos Mundiais. E aproveitam esta época do ano para vir aqui fazer um último teste para o Mundial. E aqui o momento inicial e já vemos Vasco Gaspar completamente afastado do grupo da frente. Vasco Gaspar, da Seleção Nacional, teve um azar logo no arranque da prova, ali naqueles encontrões de saída, os óculos partidos, teve que voltar para trás e por isso mesmo perdeu muito terreno em relação ao grupo que fazia esta etapa de Setúbal. Numa altura em que vemos já o início da prova feminina, duas nadadoras nacionais aqui presentes, Angélica André e também Vânia Neves, neste momento
Nas águas do Sado, já há as duas provas em competição, a distância a mesma, 10 km. As meninas começaram agora a prova. A prova inicia-se sempre com um ritmo bastante forte. Gostam sempre, a maior parte dos nadadores, de estarem bem, não propriamente todas na frente, mas bem colocadas no grupo, até porque cerca de 400 metros após a partida há uma primeira boia à esquerda, onde é importante estar bem colocada. E aqui vemos justamente a Angélica André, é justo dizer, a mais creditada nadadora nacional de águas abertas da atualidade. Já aqui também imagens da Vânia Neves, mas lá à frente, Angélica André, que veio para a frente para liderar o pelotão, na fase inicial. Não é normal vermos as atletas portuguesas a tomarem a dianteira nestas provas, mas isto mostra a vontade e o querer desta atleta, que tem sido muito perseverante, muito lutadora durante a sua carreira, já leva uns quantos anos de experiência na modalidade e agora procura aqui também testar várias estratégias ao encarar a prova. Nem sempre a melhor estratégia é puxar desde o início, mas aqui ela estava em casa e, estando confortável com o ritmo da prova, decidiu tomar a dianteira. Angélica André é, justo dizer, uma das candidatas nacionais para a prova de águas abertas dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. E vamos espreitar também o que se passa no âmbito da competição masculina. Recordávamos, ou recordo, aquela informação que dei há instantes atrás, o Vasco Gaspar teve um tremendo azar logo à saída. Sim, o Vasco Gaspar, logo na partida, teve um contacto físico muito forte com dois, três nadadores e levou um valente encontrão, uma valente cotovelada nos óculos, que lhe partiram os óculos ao meio. E ele optou por voltar atrás e ir à zona de abastecimento buscar uns óculos novos. Justamente, e por isso perdeu muitos metros em relação a toda a prova. E víamos ali Rafael Gil, sempre muito bem colocado, também ali toca amarela, os nadadores nacionais estão bem identificados, toca amarela e depois obviamente também a nossa bandeira nacional. Vimos ali Rafael Gil há instantes atrás, sempre muito bem posicionado no grupo da frente. O Rafael Gil é um nadador jovem que durante a prova procurou sempre estar na zona ali dos 10 primeiros, na frente do grupo, bem colocado. Claro que todos os nadadores aqui não são experientes no pelotão. Rafael Gil, de apenas 19 anos, ainda é um nadador que está à procura do seu lugar neste pelotão mundial. Já consegue fazer provas na frente e aqui demonstrou uma grande qualidade a manter-se a prova praticamente toda no grupo da frente. E aqui uma imagem aérea que mostra bem o pelotão feminino e vê-se lá ao fundo na liderança aquela touca amarela que eu falava há pouco, a liderança da prova na primeira parte, sempre com Angélica André. Aqui recuamos um pouco mais para trás e vemos a Vânia Neves. Vânia Neves, que é uma nadadora que também, embora já com mais alguma idade que a Angélica André, é uma nadadora que apenas se dedicou às águas abertas nos últimos anos. Portanto, a experiência de águas abertas especificamente terá mais ou menos a mesma que a Angélica André. E a Angélica, aqui é o momento do abastecimento, sempre fundamental para os nadadores, dizia eu, a Angélica na liderança. Sim, é um momento fundamental. A Angélica aqui, colocando-se à frente, também ganha uma boa posição para o abastecimento, sendo das primeiras. Aqui são um pelotão muito grande, aqui nas meninas, com cerca de 20 atletas, que todas no mesmo grupo tentam abastecer ao mesmo tempo, o que torna complicado para os treinadores, para as atletas, porque muitas vezes perde-se um ou outro abastecimento. Angélica André, é justo dizer, como eu referi há pouco, uma séria candidata aos Jogos do Rio, para a sucessão de Daniela Inácio como presença nacional nos Jogos. Sim, ela é séria candidata e os Jogos Olímpicos nesta modalidade, nesta disciplina, estão limitados apenas a 25 nadadores, 25 no masculino, 25 no feminino. E essas vagas serão preenchidas com os 10 primeiros lugares do Mundial, que se realizará em Kazan, agora já no mês de agosto, e os 15 lugares a seguir serão disputados aqui em Setúbal para o próximo ano. E nesta prova serão os 10 primeiros colocados diretos e depois mais um por continente. Portanto, é uma classificação bastante complicada e a Angélica, mediante as classificações que tem feito e a evolução que se está a adivinhar, ela será uma séria candidata.
Ou seja, expectativa em alta para esta prova que estamos a ver, mas no ano que vem. Imediatamente antes dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, os últimos 15 lugares serão definidos uma vez mais em Setúbal, como de resto já aconteceu nos Jogos de Londres em 2012, setor feminino. Aí está a frente da competição. Novamente com a Angélica André na frente da prova, a discutir corpo a corpo com a nadadora americana, nadadoras com muita experiência também, muitas delas jovens nadadoras, mas que já contam com bastante experiência em águas abertas, porque em Portugal começamos a praticar águas abertas normalmente em juvenis, júniores, mas há países que apostam neste tipo de disciplinas com bastante mais antecedência. E veja-se a magnífica prestação justamente da Angélica André, ali está ela de touca amarela com a nossa bandeira nacional. Angélica André, que liderou a prova na primeira metade do percurso e que se manteve no grupo da frente, e muito bem, como já vamos ter a oportunidade de ver a seguir no fecho da competição, que se manteve no grupo de elite desta Taça do Mundo de Águas Abertas. E nas imagens, Charles Peterson, que se foi destacando na segunda metade do percurso e está isolado para a linha de meta. O Charles Peterson é um nadador bastante cotado, é um nadador que esteve ausente das provas internacionais durante um ano ou dois, mas também é bastante usual alguns nadadores apostarem muito na formação, estarem ausentes do circuito mundial durante 2-3 anos e apostarem tudo nos anos antes dos Jogos Olímpicos, para poderem estar lá ao seu melhor nível. E assim, Charles Peterson, Estados Unidos da América, o primeiro em 1:54.23, Christian Reichardt, o segundo classificado pela Alemanha, e Alexander Meyer, o terceiro, de novo pelos Estados Unidos. I felt very good. I came from the World Cup last week in Hungary and was not very pleased with my results there, so came here with passion to try to perform very well. E quanto aos portugueses, 18ª posição para o Rafael Gil, 28º Hugo Ribeiro, 46º Tiago Oliveira, 47º Vasco Gaspar, na prova masculina. É a minha primeira vez nesta competição aqui em Setúbal. Tinha um bocado de receio porque os meus colegas diziam que era uma prova muito dura e que a água era bastante fria. Mas hoje não. Hoje não, hoje pelo contrário, para mim a água até estava um bocado quente, porque eu gosto de água mais fria. Mas a prova correu lindamente, pá, não tenho palavras, foi mesmo muito ótima. É pena ter falhado um abastecimento, que houve um colega, um internacional, que mandou a mão ao abastecimento e ele caiu e eu não consegui fazer nada. Pronto, e falhei um abastecimento, é pena. Serás tu o sucessor do Arseni nos Jogos do Rio ou não? Não sei, era muito bom que para o ano aqui nesta competição, aqui em casa, desse para fazer o apuramento, ou em Kazan, que é o grande objetivo para este ano. Mas será possível o apuramento em Kazan? É possível, é sempre possível, mas é muito difícil. É mesmo muito difícil em Kazan, devido à água também ser um bocado quente e não ser bem as minhas características. Mas eu vou à luta. Rafael Gil, que é um nadador com bastante margem de progressão, tem tido uma evolução grande. Aqui vemos também o Hugo Ribeiro a fazer a sua chegada. É um nadador também que esteve em todas as edições desta Taça do Mundo, desde a primeira, e em todas tem demonstrado uma excelente evolução. Difícil, muito contacto, era um pelotão muito grande. Eu optei por fazer uma prova mais resguardada, era a minha primeira prova internacional deste ano. Tentei fazer uma prova de trás para a frente, infelizmente na última volta perdi contacto com o grupo da frente e depois tentei aproximar-me o mais possível até ao fim. Foi uma prova mais ou menos bem conseguida, tinha outros objetivos, só que na terceira volta tive um percalço, levei um soco e consegui perdi o grupo da frente. Tive cabeça para aguentar a prova sozinho, mas podia ter corrido um bocadinho melhor. E azarado na prova, o Vasco Gaspar. O Vasco Gaspar, que acabou por fazer uma prova duríssima a nível psicológico, porque desde o início sozinho aguentou estoicamente até ao fim. Uma desilusão para o próprio Vasco, o seu resultado. Foi, este ano que a água estava minimamente em condições para mim. Logo na partida veio uma cacetada no meio dos olhos. Partiu a parte dos óculos que segurava as lentes. Não tinha a mínima hipótese de arranjar, tive que voltar atrás uns 50 metros para ir buscar uns óculos novos. Fiquei logo atrás, 100 e tal metros do pelotão. E a partir daí fui sozinho.
Estava a tentar dar o máximo que conseguia, mas sozinho é muito complicado. Como é que é nadar assim, sozinho, ver os outros à frente? É difícil, eu tentando ver se alguém quebrava e ficava para trás, ainda consegui apanhar 3. Mas é ainda mais duro, se uma prova de 10 km é dura, assim ainda fica mais. Mas não podia desistir e foi um treino. E vamos então para o fecho da prova feminina. Rachele Bruni de Itália, claramente destacada nesta fase final, mas assinal-se as presenças muito meritórias, especialmente da Angélica André e também da Vânia Neves. Excelente participação portuguesa nesta prova. A Angélica André aguentou a prova toda na frente, inclusive liderou a prova grande parte do percurso. Mesmo assim, no fim, teve muita força e não ficou para trás, manteve-se na frente e ficou a uns escassos 3 segundos do pódio da prova. E víamos ali há instantes atrás Rachele Bruni de Itália a fechar a sua prova em 2 horas 5:24. Depois, Yumi Kida do Japão em 2 horas 5:34. E depois vinha o restante grupo. Na liderança, Ana Olaz da Hungria. Para o terceiro lugar, Ana Olaz, que também está habituada a estes pódios europeus e mundiais, logo seguindo de Angélica André, que vinha ali na luta pelo quarto lugar, a que ficou a uns escassos 2 segundos, tal como tinha ficado a 3 da primeira. Vê-se ali a toca amarela, Angélica André a fechar a prova em 2 horas 6:21. Vamos para a reportagem para ouvir a grande vencedora. La gara è stata molto bella, sono stati 4 giri tranquilli, poi ci hanno recuperato i maschi e ci siamo staccati un po' e ho preso vantaggio insieme alla giapponese, ho mantenuto e alla fine ho cercato di dare ancora di più per vincere. Quanto às portuguesas, recordamos um quinto lugar de Angélica André, a melhor classificação nacional de sempre nesta competição, e o 12º posto para a Vânia Neves. Foi uma excelente participação e aqui um pouco da cumplicidade entre treinador e atleta, treinador de Angélica André, que lhe dá os parabéns após uma excelente prova de natação. Estava um bocado nervosa antes da prova, mas o objetivo foi sempre tentar arriscar desde o início. Se não aguentasse, não aguentei, mas ao menos sei que dei tudo para conseguir chegar ao fim e fazer uma boa prestação. Este quinto lugar é um bom indício para o teu apuramento olímpico? Sim, foi uma avaliação para antes do Campeonato do Mundo, neste momento. E fazer uma boa prestação no Campeonato do Mundo também é o que se espera, dentro dos 25 primeiros. Não me queria. Não, é assim, se fosse o apuramento já, ia dar tudo e vou dar tudo, como é previsto, mas temos a oportunidade para o ano ter aqui a qualificação para os Jogos e é aí que eu vou arriscar tudo. Foi melhor do que eu estava à espera, tendo em conta a prova do ano passado. Foi muito difícil, a água estava muito fria. Este ano não, foi uma temperatura melhor para mim. Eu consegui me manter no grupo da frente até 4 voltas e meia, o que é ótimo. Por isso, para o ano, vamos tentar as 6 voltas com elas. E vamos já para o balanço nacional da competição, justamente com o diretor técnico nacional, José Machado. Faço uma análise extremamente positiva, para além desse grande resultado que mais que cumpriu os objetivos. O objetivo seria, que era ambicioso, era um resultado nos 10 primeiros, foi claramente atingido. E a mesma coisa no setor masculino, onde apontávamos que um bom resultado seria um resultado dentro dos 20 primeiros, que eu julgo que também foi atingido. De resto, a prestação global acho que foi muito boa. Salientava também o resultado da Vânia, que claramente mostrou que tem todas as condições para competir a este nível. Portanto, acho que foi um resultado muito bem conseguido e estão todos de parabéns. E cada vez que vejo esta baía a ser utilizada como ela tem que ser utilizada, como pode imaginar, ficamos, rejubilamos de satisfação. E, portanto, estamos aqui com mais uma prova de natação dentro do circuito das Águas Abertas. No próximo ano vamos pontuar para as Olimpíadas, o que é muito importante, e portanto estamos a pôr Setúbal no mapa. E assim foi a reportagem da edição de 2015 da etapa de Setúbal, da Taça do Mundo de Águas Abertas. O apuramento olímpico volta a passar por aqui no próximo ano.